Onde a gente tá? Olha, vizinhança nova! Vamos lá conhecer nosso vizinho, então. Hello, my friend. How are you? Ai, socorro! Que isso? Salve-me, quem quiser! Você cai! Que a gente fez? O verdadeiro Mordecai. 456. Existem. E aí, galera? Sou eu, o verdadeiro Mordecai 456. E o ligeirinho Rigby. E hoje a gente vai jogar Hello Neighbor. A versão Alpha 2, porque vocês pediram pra gente um joguinho que nem pronto tá. Vocês mesmo aí. Feliz ano novo. Vamos tentar fazer amizade com o nosso vizinho. Vamos jogar basquete com ele. Basquete? Vem jogar basquete com a gente. Tirou um lance! Quê? Toma, casa! Toma, casa! Você vai ver só! Pronto! Reclama, quero ver! Toma, janela! Toma, porta! Por que eu posso jogar também? Joga! Toma essa! Boa. E essa? Socorro! E eu corro! Eu corro muito longe! Será que a gente despistou ele? Eu acho que sim! Não! Corre! Já sei! Tive uma ideia! Vamos fazer as pazes com ele! Tá, boa ideia! Oi, vizinho! Toca aqui! Não, toca não! Tá nervosinho! Vamos tentar jogar certo agora! Tá bom, vamos lá! Corre! Vai explodir! Explodiu? Né? E se a gente seguir esse fio aqui, hein? Esse fio tá suspeito. Pra que serve esse fio, hein? Vamos ver onde é que esse fio dá? Eu aprendi isso no fio. Pode confiar em mim. Olha ele! Olha ele! Ele tá vindo! Ele tá vindo, Mordecai! Ele tá vindo atrás da gente! Socorro! É o exterminador da vizinhança! Quer saber? Eu não quero mais ficar nessa vizinhança, não! Nossa! Tão óbvio! Pode crer! E esse, pessoal, foi nosso gameplay de Minecraft! Ai! Cuidado! Nem doeu! Play. Tá bom, vamos lá, vamos lá! Opa! A gente deu uma voada ali. Toma essa janela! E essa? Jô, corre! Corre! Como é que entra nessa casa, hein? Sei lá, vai ver que é pela porta. Até parece, é muito óbvio. E o que que tem naquela janela? Sei lá, vidro. Isso é muito óbvio. Vamos entrar na casa e pegar o pé de cabra. Eu quero pé de cabra! Vamos tentar pela janela do banheiro. Não! Pelo amor de Deus, de novo isso aí? Que visão horrível! Essa janela aqui tá melhor, ó. Tá bem melhor, a barra tá limpa. Entra aí. Abre a porta. Não faz barulho. Vem comigo, vem aqui. Cuidado. Tô com medo, Rigby. Mais medo que eu, você não tá. Tá limpo. Ih, abre isso aí, vê o que que tem. Ih, tem alguma coisa. Tem uma lanterna. Pega a lanterna. Lanterna. E agora, o que que a gente faz com a lanterna? Você não pode vir aqui. Toma lanternada. Por que que você fez isso? Não sei. Telefone. Vamos ligar pra alguém. Alô, cidade de Townsville? Alô? Ajuda a gente! Alô, é do Cartoon? Passa Naruto! Eu vou abrir essa porta. E agora? Socorro! Se manda, Rigby! Corre! Ué, cadê o cara? Sei lá, ele sumiu, né? Eu acho que a barra tá limpa. Vamos lá, hein?
É, com cuidado. Beleza, beleza. Não faz barulho, pra ele não ouvir a gente. E... Ai, corre, corre, ai, corre! Corre! Ah, ué, ai, Sir Fred, o que você tá fazendo aqui? Você tá no joguinho errado. Que é isso? Sonífero. Ah! Precisamos de um plano de fuga. Pensa rápido, pensa rápido! Tá legal, tá legal, tá legal! Ai, eu não consigo pensar bem sob pressão! Barra tá limpa. O que a gente faz com isso agora? Leite. Sonífero no leite. Tá bom. Se esconde no armário, rápido, se esconde! Ai, tá bom, tá bom, tá bom! Ai, não consigo abrir! Abre! Ai! A gente tem que dar um jeito de chamar o vizinho. Tá bom. Cucu! Cucu! Me ajuda, Mordecai! Cucu, cucu! Cucu! Ah, que você coisa tá com horrível. Sede. Shhh. Eu vou hipnotizar ele. Você gosta muito de leite. Shhh. E o leite não está contaminado com... Sonífero. Droga! Não deu certo. Vamos observar a rotina dele um pouco, aí a gente se movimenta na casa de acordo com o que ele faz. Tá bom. Liga o binóculo. Desliga, desliga o binóculo! Olha ele aí, olha ele aí! Benção. Não é que ele parece o Benção mesmo? Olha as perninhas. Rebola, rebola, dança do vizinho, dança do vizinho. Ai, não preciso desse binóculo, idiota. Pera, eu preciso sim, é importante. Aí, aí, aí! Pega tudo da cozinha! Pega tudo da cozinha! Tá bom! Nada aqui. Um sapato. Pra que serve isso? Sei lá. Abridor ilegal de cadeados. Corre pro armário! Corre! Ai, eu queria chorar no parque! Não se mexe que ele não te vê! Por pouco, hein? Boa! Pega o pé de cabra! Pega! Pega! Pega, tá Mordecai! Bom, calma, pega o pé de cabra! Pega, calma. Pega logo! Aê! Boa! Zeramos o objetivo 1! Zeramos! Uou! Mito! Arma de brinquedo. Ah, quem é que vai rir agora, hein? Vamos esperar esse vizinho no telhado, Mordecai. Oi, vizinho! Sinta o poder da minha arma de brinquedo. Piu! Toma essa, vizinho! Bolinhas de mentira. Então esse é o gosto amargo da decepção? Ah, chega. Vamos ir ao objetivo 2. Tan, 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 tan. Chave de hotel. Tan, tararu! Tan, tan, tan. Caixa de papelão. Ah, não faz isso não que me confunde. A gente precisa de um plano de fuga. Mordecai, eu vou acabar com ele! Peraí, vamos ver o que ele vai fazer. Não, eu vou acabar com ele agora! Calma, Rigby! Vamos aproveitar, cara! Presta atenção, tô falando, ele vai fazer alguma coisa. Ai, tá bom, Rigby, vai! Coisa chata. Ih, Rigby, ele tá bugado! Ele tá bugado! Ai, corre, tá bom, Rigby, tá bom, corre! Tá bom, eu vou correr, corre, Rigby! Vai lá, abre a porta! Tô indo, não vai sei lá. Fazer! Pé de cabra, pé de cabra, vai! A jogada da partida é agora, hein? Arranca, vai, chave do hotel, vai, cabra! Pé de cabra, agora abre! Vai lá, corre, corre, corre! Mas o que tem dentro do porão? Sério, galera, o que tem dentro do porão? Cala a boca, narrador de dublagem desnecessário! A gente zerou! Rigby e Mordecai nunca descobriram o que tinha dentro do porão. Escada. Velas. O vizinho ainda tá bugado. Escuridão. Colchão velho. Urso de pelúcia. Manequim. Brinquedos. Berço. Lugar sinistro. Me tira daqui. Mais escuridão. Era pra isso que servia a lanterna. Uou! Versão brasileira. Toontubers. Uou!
Você pediu, e pode continuar pedindo, porque nós não queremos fazer mais nada da vida. Então manda pra gente o nome do jogo que você quer que a gente jogue. É, porque a gente não vai voltar pra ficar arrumando cadeira no parque. É, a gente só quer ser gamer agora, valeu. Então manda o seu jogo favorito nos comentários. E curte o vídeo também, e se inscreve no canal. E compartilha pra todo mundo ver esse vídeo maneiro. Hashtag não vamos voltar pro parque. Hashtag resolução de ano novo. Hashtag mas como a gente vai pagar as contas. Hashtag gamers nunca, nunca se preocupam com o futuro. Hashtag game over. Hashtag, hashtag, hashtag turururu. Na boa, esse bairro aqui é bem sinistro. Só é. Pensou que a gente tinha esquecido, né? Não esquecemos nada! Salve, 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 salve! E um salve muito artístico pra esses fãs talentosos! Olha só pra isso, Mordecai! Cara, maneiro! Maneiro demais! Olha esse! Mandaram bem! Mandaram mesmo! Uou! Valeu! Arroba Mestre Robin _ Líder. Sabe quem mais gosta de comer batatas? A minha mãe. Não, Robin, não é a sua mãe que gosta de comer batatas. Sabe quem gosta de comer batatas? A minha mãe. E ninguém rouba a minha frase. Isso é plágio. E plágio não é maneiro, maninho.